É porque não me ama, não. Minha cara de condom. My love you. I'm just free. I trust you. Não! Não! Meu pão de queijo! Foi você! Miu! 7, 3, 1. Ui! E aí, povo? Sai! Que houve? Vou entrar. Chufei! Saia! Saia! Me deixe! Deixa eu falar pra mim! Eita, o que eu virei? Minhoca feia! O que esse menino me transformou? Nesse bicho feio! Ah, não! Tô uma vassourada, tô brava! Eu escolhi pra fazer isso, meu Deus. O que eu faço? Vamos ver o que esse povo me apronta. Eu quero ver o que esse povo tá me aprontando. Eu quero ver só. Quem é que vai escapar dos meus tapas? Da mãe. Menino. Vai não. Chegou a mamita. Foge não, querido. Guá. Em sua plantinha, pedirão papapá. Que é que tá olhando o quê, hein? Sai. Quá. Que foi? Que é? Vai ajudar não? Sim. Eita, menina véi. Pronto, eu quero ver. Eu quero ver tu esquecer. Vamos ver. Olha aqui quem chegou. É a mamita. Pronto. Ninguém vai escapar. Ganhei. Tome. E essa foi uma rotina. Tem. Essa foi uma rotina. Tem. Tchau.